Salve, salve galera BR, eu sou Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. Também seja bem-vindo você que vai para o canal Play Electronics, nosso canal secundário, vai ficar abaixo do vídeo link para você estar acessando e se inscrevendo. Também seja todos bem-vindos aqueles que viram membros do nosso canal, que adquirem alguma assinatura, tanto iniciante, amador como profissional. Você tem três possibilidades de conteúdo bacana, pode fazer vídeo a pedido. Também tem a possibilidade de ganhar menções nos vídeos, que é aquele salve, né? Lembrando todos os inscritos aí sobre você que fez a assinatura, que adquiriu a assinatura. Você também irá ganhar os selos de membro aí, que tem uns selos bem bacanas aí que eu mesmo editei. Então, recomendo você estar adquirindo alguma assinatura, fora o conteúdo que você vai ganhar lá naquele específico, direto só para os membros. Tá bem, mas os inscritos corriqueiros aí, né, aqueles que fazem a roda girar, eles sempre têm o conteúdo. Eu posto conteúdo na comunidade do canal Play Electronics também, que tem vários vídeos lá que eu trago pra cá. E também os vídeos aqui normais sempre caem, né, muito conteúdo, então sempre tem conteúdo para todo mundo. Mas vamos lá, galera, o que que é o vídeo de hoje? Vai aparecer o esquema aqui em algum lugar na tela. Vai ficar disponível para download no link abaixo do Mega e do Google Drive em alta resolução. É um pequeno transmissor de áudio e vídeo. Um pequeno transmissor de vídeo link com áudio. Se é um transmissor de vídeo e áudio, ele é um transmissor de TV. Nós podemos sintonizar ele no canal 3 até onde a frequência pega, mas no canal 3 fica bem bacana. Então, micro transmissor de áudio e vídeo. Vamos lá então, tá aqui a minha protoboard, você vai ver que ele é muito parecido com o que vou estar disponibilizando para vocês. Vamos chegar aqui. Como vocês podem ver no Phenolite, nós vamos iniciar a soldagem. Aqui, galera, vai ser lá, como vocês podem ver, vai entrar o áudio aqui, o vídeo aqui, o áudio aqui. Nós vamos ter a configuração do potenciômetro, do trimpot aqui, do vídeo, né, para a gente estar podendo controlar. Ele vai ter um capacitor de 10 microfarad, de positivo até genera um capacitor de 100 microfarad para filtragem, e o transistor aqui pode ser um BD137, BD135. O transistor que eu vou utilizar vai ser o 2N3904. Ele trabalha muito bem com áudio, vídeo e oscilador também. Ele é um transistor muito bom. Nesse ponto aqui então vai ser a base, o emissor e o coletor. Olha aí, olha como é que ficou bonitinho, uma solda bem feita. Vou soldar esse resistor de 27K, que ele vai da base até a entradinha de energia aqui, que vai ao resistor. Resistor de 27K ohms, alimentação da base. De emissor até coletor, nós vamos colocar um capacitor de 1000 picofarad, um capacitor de código 101. Se você tiver o capacitor de código 100, vai estar escrito 100 aqui no corpo, ele não é de 1000 PF, ele vai ser de 100 PF. 1000 PF, ele é código 101. 102 vai ser 1NF, 103 10NF, 104 100NF, assim por diante. De coletor da base. Tem que ser esse NPO aqui, galera. De emissor até GND também vai um de 1000 PF. De emissor até a saída aqui, vai um capacitor de código 10, que é um capacitor de 10 PF.
O circuito assim para transmissores, o interessante é que ele seja bem perto mesmo para evitar percas, ruídos, interferências. Agora aqui ainda de emissor até GND, vai um capacitor de 470 R-ohms. Olha pessoal, da base até o GND vai um capacitor de 0,01 UF. Se for 0,1 UF, ele vai ser de código 104 CNF. Aí quando ele é 0,01, ele é de código 103 de 10 NF. Da entrada de áudio que vai na base, vamos colocar um capacitor de 10 microfarad por 25 volts. Pro lado da base, nós vamos colocar do lado que não tem a listrinha. Na base ainda nós vamos colocar um resistor de 10 kΩ que vai até GND. Na entradinha de vídeo aqui nós vamos colocar um trimpot. O do centro ele vai no capacitor eletrolítico, onde vai até a base. O da direita ele vai onde vai ser a entrada de áudio e o da esquerda ele vai a GND. Vamos soldar a nossa bobina que vai de positivo até o coletor do nosso transistor. Essa bobina aqui, pessoal, ela tem que ser muito próxima àquelas bobinas, aqueles indutores de televisor mesmo, VK. A gente chama de, ele tem uma nomenclatura VK, que é uma bobina, se eu tiver o logotipo dela, como ela vai no projeto, eu vou estar disponibilizando aí para vocês. Então, aqui a gente vai utilizar um ferrite para imitar uma VK, colocar 6 espiras aqui, porque a gente vai ter o trimmer ainda, o trimmer até 80 PF eu não tenho, mas eu vou utilizar o que eu tenho. Às vezes você não tem o que pede no projeto aí. Na verdade eu tenho até 60 PF, mas eu vou colocar essa daqui. Ele vai de coletor até GND também. Ainda da entrada do positivo aqui, é um capacitor eletrolítico de 100 por 25 até GND para filtragem. Olha como que ficou então, pessoal. Ficou uma coisa bem junta mesmo. Todo transmissor ele deve ser assim. Veja, quase que uma montagem profissa mesmo. Transmissores de televisor, transmissores de rádio, todos eles devem ser assim. Olha, a montagem muito perfeita mesmo. E vamos lá então. Aqui nesse potenciômetro na entrada aqui, nós podemos colocar um RCA de vídeo, entrada de vídeo. E aqui nesse capacitor de 10 PF vai ser entrada de áudio. Transistor, já falei, disponibilidade dos terminais. O GND vai ser na placa toda cobreada. E o positivo, pessoal, ele vai ser aqui no coletor desse transistor aqui, ó. No coletor não,
na bobina aqui, pessoal. Vou ter que soldar o fio, vai ser difícil. Bem nesse ponto aqui, camufladinho, vai ser o positivo, beleza? A antena já vai sair aqui da junção do trimmer e da bobina. Tá certo? E a regulagem vai ser no trimmer. E a regulagem aqui do vídeo vai ser nesse trimpot aqui de código 102 e 1K. Se fosse de 103, seria de 10K. Aqui você também consegue colocar um trimmer, tal, mas o interessante, pessoal, é no vídeo aqui mesmo. No áudio não tem tanto problema. E a regulagem fica aqui no trimmerzinho. Mas vamos lá, então. Eu vou soldar os fios, daqui a pouco eu volto, porque vai ser um pouco mais complicado. Já trago ele tudo montado para vocês. O teste aqui, então, do meu transmissor de TV. Vamos lá, então, recapitulando o fio laranjado aqui, a antena que sai do coletor do meu transistor, beleza? Aqui a entradinha de áudio no capacitor de 10 pf, a entradinha de vídeo aqui no VR, ok? O GND do tanto do vídeo do áudio vai aqui na placa do aterramento. Positivo vai aqui no capacitor de 100 com a bobina e o GND lá, ok? Deixa eu desaproximar aqui, mostrar para vocês. Aqui tem um cabo RCA. Esse aqui é o vídeo, esse aqui é o áudio. Como vocês podem ver, vermelho que está vindo do vídeo está indo no fio laranjado e o branco está indo no fiozinho amarelo, beleza? Eu tenho uma fonte aqui, ela está ligada, mas ela está em 0 volts, né? 1 volt na verdade. Nós vamos ligar aqui, deixar em 9 volts. No quarto LED ele acende em 9 volts. Vamos lá que eu vou filmar a televisão. Nós vamos estar sintonizando o canal 3. Coloca só um toco de antena. Se tiver a parabólica, por exemplo, você desconecta ela, tal. A minha está na parabólica ali, mas eu vou desconectar, tudo bem? Aqui no canal 3 está na parabólica, pessoal. No canal 3 está passando um joguinho aqui e tal. Eu vou deixar um loop da intro do meu canal tocando um DVD, que vai ir o áudio e o vídeo até no meu pequeno transmissor. E eu vou ligar o meu transmissor lá, mas primeiro vou desconectar o cabo aqui, colocar um outro cabo, é lógico. Daqui a pouco eu retorno então, já com o cabo desconectado aí e tal, e com a intro rodando, beleza? Olha aí, então galera, já retornei, tá ligado com 9 volts, um loop tocando no DVD e aqui tá no canal 3, então recebendo. Não é uma imagem de qualidade, mas já quebra o galho já serve. Vim trazer esse teste aí porque tem muita gente aí, né, que acha que é mentira, ok? Essas falhas aqui, pessoal, você consegue corrigir tudo colocando aí uma antena maior, tal, fazendo uma regulagem mais precisa, componentes melhores, mas é isso aí, a imagem tá aí rodando. E o volume aí, consegui mais um volume meio ruim. Então se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixe aquele fantástico like.